Mais um vídeo aqui, ó. Eu tô com esse carro, ele tá com um ruído estranho aqui na parte das polias. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, algo interessante. A própria polia aqui do ar-condicionado, ela criou uma folga e o cliente tava se queixando de um barulho. Olha só, se liga aí, ó. E aí, vira e mexe, essa polia ela sai de posição, olha, ó, e fica fazendo esse barulhinho aí, ó, chato pra dedéu. Então, às vezes a gente condena um rolamento. Eu particularmente achei que era o rolamento de esticador ou o rolamento de apoio da correia, e não era. E sim aqui, ó, uma folga na embreagem, ó, olha lá, ó, e fazendo barulho do compressor, tá vendo? Aí fica a dica aí, tá? Se tiver com barulho semelhante a isso aí, ó, dá uma olhadinha nessa polia aqui. Elas costumam fazer esse tipo de problema, tá? A gente vai ter que fazer a manutenção no compressor do ar-condicionado, mas só para relatar para vocês aí o problema desse carro.